finalizar o vídeo, falar sobre duas informações importantes. Primeiramente, sobre o Natan. O Natan Santos, que é outro criador das categorias de base do Gigante da Colina, fez essa última temporada no Boa Vista de Portugal. Em 2021-22, foram 34 partidas e um gol marcado. Ele é um lateral direito, saiu do Vasco no ano de 2020, sendo contratado pelo próprio Boa Vista pelo valor de 7 milhões de reais. O Vasco ainda mantém alguma parte dos direitos econômicos do jogador. Mas a informação que a gente teve nessas últimas horas é que o Boa Vista está prestes a liberar o atleta para o Santos, clube aqui do futebol brasileiro. O atleta foi revelado pelo Vasco, mas chegaria em definitiva ao clube paulista nesses próximos dias. Inclusive, ele é esperado amanhã, sexta-feira, para realizar os exames médicos no clube paulista, no Santos Futebol Clube. Infelizmente, é um cria que saiu ainda nas categorias de base, nem chegou a estrear no profissional do Vasco da Gama, até porque ele mesmo que quis sair na época, ele não queria renovar o contrato com o Vasco. É uma situação chata, é uma situação delicada, mas volto a repetir, a gente tem que informar a vocês que é mais um cria das categorias de base, dessa vez retornando ao futebol brasileiro e não vestindo a camisa do Gigante da Colina. Agora... E pra fechar o vídeo aqui, eu vou trazer algo muito bacana aí, deu a louca num dos nossos parceiros aqui do canal, o site de apostas esportivas, né, o 1xBet. Eles vão estar trazendo dois benefícios exclusivos pra você, que tá inscrito aqui no canal Cortes de Notícias do Vasco, que são o seguinte: o primeiro... Todo o valor que você depositar lá, né, usando o link que está aqui no primeiro comentário fixado e o código promocional Cortes Vasco, eles vão dobrar o valor dessa grana. Ou seja, se você botar 10 reais, tu vai ganhar 20. Se tu botar 100 reais, tu automaticamente ganha 200. E o outro benefício, no final do mês, eles vão estar sorteando dois Pix para todo mundo que, como eu falei, se cadastrar e usar aquele código promocional Cortes Vasco. Então você vai participar do sorteio de um Pix de R$1.000 e outro de R$500. Então já corre lá, faz o seu cadastro, usa o código promocional que está no primeiro comentário fixado e faz um depósito mínimo lá de 5, 10, 20 reais para fazer sua aposta no nosso Vascão. Demorou? Tamo junto, de vascaíno. Se você ainda não curtiu o vídeo, deixa aquele like. Se você não tá inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo no botãozinho vermelho e compartilha com os amigos, com a galera vascaína aí espalhada pelo Brasil inteiro. Grande abraço, vamos pra cima, porque aqui é Vasco. Valeu!